Olá, está começando a quarta edição do DM Notícia. O sábado foi de trabalho para astronautas da Estação Espacial Internacional. Eles fizeram a primeira de três caminhadas no espaço para consertar um equipamento. Dois astronautas concluíram com sucesso neste sábado a primeira caminhada espacial para consertar um dos dois circuitos de refrigeração da Estação Espacial Internacional. Os americanos Rick Mastracco e Mike Hawkins ficaram 5 horas e 29 minutos no espaço. Ainda estão previstos outros dois trabalhos na área externa da ISS. Os astronautas começaram a remover a bomba de amoníaco defeituosa, do tamanho de uma geladeira que havia sido substituída em 2010. O equipamento permite manter a ISS em uma temperatura adequada. O japonês Koichi Wakata ajudou os astronautas manipulando, de dentro da estação, um braço robótico de 15 metros. Desde que o problema foi detectado pela primeira vez em 11 de dezembro, a climatização da estação espacial depende de um segundo circuito de refrigeração. A NASA decidiu fazer o conserto quanto antes, porque caso houvesse uma falha no segundo sistema, a estação ficaria em uma situação perigosa, que poderia requerer a retirada da tripulação. Com a caminhada de hoje, já são 113 os astronautas de 9 países que saíram da ISS até o espaço. Os desabrigados pelo acidente na usina nuclear de Fukushima, causado por um tsunami há quase 3 anos no Japão, receberam uma visita inesperada neste sábado. Eles chegaram devagarinho com enormes sacos de presentes. Papais Noéis e Mamães Noéis se reuniram para distribuir mantimentos às pessoas desalojadas no Japão. Os voluntários foram até a região de Naramate, onde vivem milhares de pessoas que tiveram de deixar suas casas depois do acidente na usina nuclear de Fukushima em março de 2011. A usina foi atingida por um tsunami. Os moradores ficaram surpresos com a visita e agradeceram o gesto de solidariedade. É a prova que o espírito de Natal não tem fronteiras e chega até mesmo em um país onde os cristãos são minoria. Subiu para 16 pessoas o número de mortos em um acidente grave na rodovia Regis Bittencourt, que liga São Paulo ao Paraná. A informação foi confirmada pela Secretaria de Segurança Pública. A funcionária pública Valéria Santos Leite, de 44 anos, estava desaparecida. Ela constava no boletim de ocorrências como desconhecido, já que não foram encontrados documentos que pudessem informar sua identidade até o registro do boletim de ocorrência. Em um primeiro momento, ela foi confundida com um homem. Valéria não estava na lista de passageiros, mas o filho afirmava que viu a mãe embarcar. Foi ele quem reconheceu o corpo dela. Com Valéria, chega a 14 o número de mortos no local do acidente. Além disso, outros 32 passageiros foram levados ao hospital e destes, 2 morreram. Essa edição do DM Notícias fica por aqui. Até a próxima!